Essa missão, fomos até a residência desse, né? E fizemos uma busca. Na busca, nós nos deparamos com essa quantidade de drogas. Isso veio confirmar, né, a suspeita. Já disse que há cerca de 30 dias atrás já havia sido preso por tráfico de drogas na praça central nossa, aqui na Praça dos Trabalhadores. Naquela oportunidade, foi preso com oito entorpecentes, né, e passou um curto período preso. Ele alegou que era usuário, segundo ele disse, na justiça, né. E por isso tinha retornado às ruas, mesmo tendo passado por essa situação, mesmo permaneceu, né, realizando o tráfico. E vale ressaltar que ele também consta, né, naquele trabalho que nós já realizamos, iniciamos desde o início da semana, na relação dos alvos a serem, né, localizados e presos, né, através da operação desencadeada no início da semana. Além desse, outros ainda deverão ser presos que estão relacionados nessa organização criminosa que atuava no tráfico de Juá. Qual a participação da mulher e qual que é a relação entre os dois? A Daiane e o esposo, eles realizam o comércio, né, doméstico, que nós chamamos de tráfico doméstico entorpecente. Eles funcionam, eles ficam, vão para eventos, tipo festa na praça, algum evento assim, eles vão lá. E eles ficam próximo daquela juventude, daqueles consumidores, e ali eles ficam vendendo uma cabecinha para um, outra para outro. E a Daiane, ela também é muito conhecida na cidade, porque ela usa uma moto, uma Pop 100 preta, é de propriedade deles, e faz entrega. Quando as pessoas ligam no telefone dele, né, ela faz através do disco entrega. Também leva entorpecentes nos locais, nas bocas de fumo, nos bairros mais afastados. Ela também faz entrega da droga. Esse casal preso, detido agora, você acredita que tem a ramificação com aquele grupo que o senhor prendeu aí nesse final de semana? Exatamente, isso faz parte. Inclusive, eles estão relacionados dentre as pessoas que deveriam sair do mandato de prisão. Eu acredito que nas próximas horas já deve sair a prisão provisória também deles, relacionada àquela organização criminosa que estávamos investigando. E antes mesmo de sair da prisão provisória deles, houve a possibilidade de fazer a autuação deles em flagrante em razão da posse do entorpecente.
Quantos papelotes foram pegos com ele? Foram apreendidos 22 papelotes de pasta base de cocaína, que segundo esse foi adquirido de uma pessoa em Itapaporã, e que nos passou o nome como Samuel, mas que precisa ser esclarecido com mais... dar mais esclarecimento em relação a isso. Mas com a apresentação deles lá, a Polícia Judiciária Civil, acreditamos que toda essa organização que está sendo desbaratada através dessa operação possa dar continuidade através do trabalho do Judiciário e identificar as conexões, as ramificações, para que nós possamos dar um basta nessa mercância de drogas que estava muito forte no nosso município. Vou encontrar também várias notas de dinheiro de pequeno valor aí, né? Caracterizando mesmo o tráfico. Segundo ele adquire de pequenas porções, em torno de 50 mais ou menos, uma caixa que ele transforma em 50 cabecinhas, e aí aquele dinheiro ali ele vai guardando para que ele possa quitar os seus débitos com o fornecedor. A que valor era vendido cada... Cada cabecinha daquela ali é vendido a R$20 cada um. Então ele é um lucro bastante exorbitante em relação à questão do comércio de drogas. Então isso que faz com que a nossa juventude esteja enveredada por esse caminho, buscando a droga, alguns consumindo a droga, as pessoas que consomem a droga parte para algumas outras atividades criminosas, a exemplo do roubo e do furto, e nos casos mais graves até de homicídios, em função do custo elevado que tem. Esse custo, muitas vezes, o viciado de família menos favorecida, com menos condições sociais, acaba buscando isso através de outros meios da violência, que é o furto e o roubo. Rádio Tucunaré.com.br